Cara, hoje é o segundo encontro de stand-up, New Advance, Água Marinha, Surf Store, G0 Tech. O objetivo é reunir a galera do stand-up, né, para poder proporcionar um dia bacana, um domingo legal para todo mundo. Acho que foi super legal, conseguimos um objetivo aí, que era juntar a galera, trocar informação, se divertir. As ondinhas aqui sempre ajudam, né, pequenininha e fácil de brincar. Nós contamos uma hora ali, tinham 52 pranchas, 42 na água e 8 na areia.